O Centro de Excelência José Hollenberg Leite se tornou referência na rede pública de ensino do Estado. Hoje, comemorando 70 anos, a instituição celebra uma história de muito trabalho em prol de uma educação de qualidade. É uma escola que formou aqui sergipanos importantes, que tem uma história de serviços prestados à educação, e a gente vem dar um abraço nos alunos, na direção e todos aqueles que estão vivendo hoje essa experiência. Porque a educação é algo contínuo, ela não tem fim, ela só tem um começo. E começou há 70 anos e continua até hoje e durará mais 70 ou quantos sejam necessários para que a gente possa formar sergipanos, tanto nas proficiências quanto também na sua responsabilidade social. Essa escola faz parte do DNA do bairro, né? Então estar aqui hoje é resgatar a história deste bairro, a história das pessoas que por aqui passaram, resgatar a história da educação, não é? Tão importante. E é um privilégio para mim, uma grande honra. Então eu quero parabenizar toda a minha comunidade. A celebração contou com a apresentação da banda da Polícia Militar de Sergipe. O momento foi de alunos e ex-alunos compartilharem do mesmo sentimento de alegria em fazer parte de uma história de sucesso. Eu me sinto muito feliz, porque é uma felicidade tão grande estar participando desse colégio, de estar aqui sempre, tendo conhecimento diverso, e é muito bom, fico muito feliz de estar aqui. Eu me sinto muito motivado e eu me sinto grato por eu fazer parte dessa história, por eu estar fazendo, né? Eu entrei aqui em 2018, estou aqui, pretendo continuar aqui, e eu sempre digo que eu sempre vou ser José Hollenberg Leite, até quando eu sair daqui. Eu entrei aqui com 7 anos de idade. Tem muita história para contar aqui desses corredores. É muito bom, gostei dessa escola, toda a vida. Foi minha primeira escola, né? O Centro de Excelência tem um papel não só importante na comunidade que está localizada, ela tem uma história que passa de geração a geração. Que eu não esperava de estar aqui. Depois que eu me casei, vim morar perto e meus filhos tudo estudaram aqui. Todos nós, irmãos, estudamos aqui nesse colégio. Não tem outro colégio melhor do que esse. Só tenho a dizer isso. O secretário de Estado da Educação, Zezinho Sobral, participou da comemoração e aproveitou para anunciar a obra de reestruturação e modernização dos Centros de Excelência. A gente vai ter a oportunidade de fazer uma reforma. Aqui foi construído já uma quadra poliesportiva, mas a escola precisa passar por uma reforma. E a gente está dando ordem de serviço essa semana, acho que para comemorar os 70 anos também. Então os alunos irão se mudar, né, durante esse percurso. E estamos comemorando aqui a escola, cumprindo essa data, essa formalidade, para poder as obras iniciarem, e a gente vai acompanhar de pertinho.